Mas te aproxega, pega o banquinho, senta no pelego, no meio do campo, onde você estiver, que está começando nosso Entre Paisanos, programa que você já conhece, que é exibido pela TV Cidade, canal 20 da Blue, e ao mesmo tempo pelo site www.tvcidadepelotas.com.br. Então, o nosso galpão, o nosso programa, vai além fronteiras. Ele é músico, professor, intérprete, compositor, natural aqui de Pelotas, é bacharel em canto pela Universidade Federal daqui do município e graduado em licenciatura de violão também na UFPEL. O cara é fera, sabe muito de música. Eu estou falando de Rodrigo Madri, que é o paisano de hoje. Tudo bom, Rodrigo? Um prazer te ter aqui nesse programa que a gente está colocando no novo formato. Tudo bem, Fernanda? Fico feliz de estar aí novamente, né? O Entre Paisanos sempre fez parte um pouco da minha caminhada e quando a gente dá um novo passo, a gente também quer mostrar outros novos passos, né? Então, caminhando junto, a gente está fazendo essa conversa do Entre Paisanos aí a longa data e que assim fique e prospere. Eu queria começar conversando contigo, já que eu praticamente elenquei algumas coisas gerais tuas. Quando é que surge, quando é que tu te das conta do teu dom musical? Ah, isso é mega complicado, porque dom é uma coisa que eu digo que dom é o que tu nasceu para fazer, não é por ser teu dom e tu é melhor naquilo que tu faz, né? Para mim o dom é aquilo que tu escolheu para fazer e tu acorda todo dia e dá vontade de fazer, né? Não tem aquele suplício de eu trabalho com o que eu gosto, né? E isso é maravilhoso, tanto da área da educação, né, da educação musical, como na área artística, né? Então esse para mim é um real dom, assim. E eu descobri isso aí quando eu participava de grupos de invernadas. Eu era péssimo dançarino, sempre fui péssimo dançarino, e eu sempre cuidava os musicais, né? Sempre cuidava os musicais, acabei entrando nos musicais de grupo de dança e fui me aprimorando, fui começando a estudar, busquei estudar em alguns lugares, assim. E quando vi, estava fazendo vestibular em música, que a minha família achava que eu faria em agronomia ou veterinária, apareci inscrito em música e assim começou. Né? Então, e tu já tinha um dom que veio contigo, que, como tu falasse, nasceu contigo, em relação à voz? Tu sempre gostaste de cantar? Eu tive uma infância bem privilegiada, assim. Não digo em questões musicais, porque minha família, literalmente, ela não é musical. Ela não tem só parentes mega distantes, né? Mas eu tive uma infância muito privilegiada com brincadeiras musicais, né? Ainda eu acho, eu digo às vezes que eu fui da última leva que brincava de ciranda, né? Então, essas coisas musicais sempre me chamaram a atenção. E depois começou as épocas mais adolescentes que eu gostava de imitar os cantores que eu escutava. Então, a partir daí, eu ia nos shows nativistas, né? Claro, com a função das invernadas. E eu comecei a ver, eu falo para os meus amigos, né, que eles dizem para mim que o que eu toco não condiz, às vezes, com o que fala da história ou coisa assim. Eu falei, cara, eu sou da era Ronaldinho, né, não sou da era do Pelé, então eu sou da era do Luiz Marenco. Eu comecei gostando de música, mesmo música nativista, a música nativista se apresentou para mim através do Luiz Marenco. Após isso, eu conheci o Joca Martins e toda a gama que se envolveu em cima disso. O meu avô, ele trabalhou com o campo a vida inteira, só que ele não escutava música gaúcha. Ele não gostava de música gaúcha, ele não gostava de Teixeirinha, ele não gostava de Noel Guarani, não gostava. Eu, sinceramente, não é uma coisa que me chama a atenção. Eu fui começar a gostar depois que eu conheci esses outros. Até porque ela é uma música mais regionalista, eu acho. É diferente a música regionalista então, do nativista. Eu falo que meu avô foi criado no campo, mas foi um campo urbano. Meu avô foi fretista há muitos anos, charreteiro muitos anos, lidou com cavalo a vida inteira.
Todos os cavalos dele se chamavam Chico, por causa do Chico Buarque. Então, meu avô se escutava muito Chico, escutava Chico para tudo quanto é lado. Gostava de que Tom bom Jobim. Gosto, hein? Gostava muito de música sertaneja, sertaneja aquela chorosa, melancólica, Tonico Tinoco. É, bem de raiz. Bem de raiz. Então, a música gaúcha ela foi se apresentar para mim em 97, 98, com o Luiz Marenco. Né, ele se apresentou num CTG que eu dançava, que era o Hélio Olimar Rodrigues, que hoje se extinguiu, né? E se apresentou lá, e a partir daí eu comecei a descobrir outros artistas. E aí comecei a ir pro Rincão Nativo, onde eu conheci, quando pequeno, o César Passarinho, né? Conheci o Zé Cláudio Machado, eu era mega pequeno, e eles lá se apresentando, e um dia eu dizia, ah, um dia eu vou cantar lá, um dia eu vou cantar lá. E aqueles palcos começaram a se tornar a realidade, quando eu tava tocando. Né? Então, para mim, foi mega curioso esse desenrolar, porque foi uma coisa muito espontânea, não foi tu vai ser músico, não, eu era um brincalhão da música e acabou indo, e isso começou a se tornar uma coisa séria. E quando eu realmente escolhi fazer a música, porque foi a universidade que me colocou isso como coisa profissional, porque minha família, num primeiro momento, ela não me apoiou, mas ela disse, não, tu vai fazer música, tu vai trabalhar com isso, tu vai ser um profissional. Se eu te ver brincando com isso, a coisa vai pegar pro teu lado. Com o que é muito natural. A música ainda ela é, tem um preconceito, questão trabalhística, né? É o artista em si, né? E tem histórias sobre isso, né? Então, a minha família me apoiou, mas me apoiou como cobrança. Não, tu vai escolher esse caminho pra tua vida? Beleza, a gente te apoia, faz o que for possível. Mas tu vai trabalhar realmente com isso. Então, quando eu comecei a trabalhar com os grupos de invernada, trabalhando mesmo. Eu tinha horário a cumprir, tudo regrado, tudo. Então, eu sou muito... A partir de... Desde aquela época, né? Eu sou muito regrado com horários. Os guris ficam loucos comigo. Mas é o certo, se todo mundo fizesse isso, né? Né? Então, se eu assumo um compromisso, eu gosto de fazê-lo, né? Então... um pouco Caxias, não, né? Mas eu acredito que todo mundo tem que ser assim, né? A cobrança natural que a família me deu, e hoje eu segui, porque viver com isso não é uma coisa fácil. É, até porque o mundo sempre vai esperando pelos outros, né? Exatamente. E sem respeitar os que cumprem os horários. Exatamente. Então, a música ela se transforma uma profissão para mim, e eu regro ela bastante como profissão. Dos dois lados. Inclusive, és professor de música. Sou professor de música. Esse é um outro ramo que entrou para mim a 4 anos, né? Não pensava em ser um professor de música, mas eu descobri isso e acabei entendendo que é um ramo que a música me proporciona, né? Que é importantíssimo, porque o público hoje está de cada vez diminuindo. Então eu pensei, não, eu vou para a base. Vou para a base, que é ser professor de crianças. Multiplicadores, né? A minha ideia principal é multiplicar essa pequenada aí, que da mesma forma que eu fui instruído, né, quando pequeno, a descobrir coisas. Eu não descobri o marenco porque me levaram para gostar de música nativista. Não, eu descobri o marenco porque me mostravam uma gama de músicos dentro dessa minha infância. Então, eu mostro para todos os meus alunos uma gama de... um leque de possibilidades para que eles descubram o seu ídolo, a sua música preferida. Então, vai de que eu brinco, né? Vai de Carrossel, Chiquititas a Mano Lima, né? E aí eles acabam gostando. E o que que tu vai abrir o programa para a gente? Eu vou apresentar uma música que eu fiz parceria com Nauro Júnior, que é uma grande pessoa, um fotógrafo, tem um projeto com a Expedição Fuca América, né? E tem vários livros que ele fez, e um desses livros ele fez com a filha dele, chamada Imaginários... Pai, ele vai me enlouquecer com isso, mas é Imaginação ou Imaginários, que ele tem até uma composição que ele fez com o Joca Martins, que é O Meu Escritório no Café. Não me lembro do nome também. Mas ele vai te perdoar, vai me perdoar, porque a minha memória... E eu musiquei o primeiro tema dele, e a gente foi para um festival em Rio Grande,
E acabamos sendo premiado lá com a letra chamada Poesia. Quero a poesia que me liberta. Quero abrir meu peito para que o coração respire. Quero valsar pelas calçadas de paralelepípedos molhados pela chuva. Quero experimentar a solidão das noites de neblina. Quero a poesia que me mata. Quero um funeral silencioso. Quero um cortejo de pássaros. Quero ser pó jogado ao vento que sempre me traga de volta ao sul. Quero a poesia que me fale. Quero entender aonde estou. Quero que fale por onde andar. Quero que diga pra onde vai me levar. Quero a poesia que me emocione. Quero entender da onde vim. Quero saber quem eu sou. Quero aceitar no que me transformei. Quero a poesia que grite. Quero a poesia que chore. Quero versos de ninar. Quero lágrimas que implorem. Quero apenas viver com a poesia. Quero apenas viver com a poesia. Quero versos de ninar. Quero lágrimas que implorem. Quero apenas viver com a poesia. Quero apenas viver com a poesia. Andanças Imaginárias, lembrei do livro, valeu, Naro. Ali, hein? lembrei. Queres um mate agora? Queres uma aguinha? Tomar uma aguinha. E a gente está tomando aqui um mate da Iacuí também, que depois, que é a nossa patrocinadora, que depois eu vou te passar. Claro. E em relação à composição, tu fazes letras também? Não. Nunca tentasse? Já tentei, mas eu acho que esse realmente é um dom também, né? Porque o poeta, ele é o responsável de transformar, às vezes, pequenas coisas em um mundo inteiro de poesias, né? E isso é muito difícil, isso é muito difícil, né? Estudar esse tipo de coisa, assim, eu gosto de chegar muito com os meus parceiros de letra, por exemplo, o Rômulo Furtado, né, que é um cara que eu mais componho, é mais com ele, assim, mas eu tenho outros mega parceiros assim também. Eu gosto de ter um tema. Eu chego, pá, eu li tal coisa, ou eu vi um filme, ou eu me acordei com aquele pensamento, aquela coisa que me deixou inquieto, né?
E aí eu falo, cara, eu penso num tema assim, assim, assado, e agora vai e te vira, né? A gente acaba conversando. Por exemplo, teve um tema que a gente foi pro Reponte com a música Arapuca, né? Que eu acordei tomando uma má notícia. Uma má notícia de daquelas velhas amizades que puxaram o tapete? De puxar o tapete, né? Mas eu acordei com aquele pensamento de infância que a gente criava as arapucas para pegar passarinho. Então, uma coisa juntou com a outra. A arapuca de cuidar passarinho com a arapuca que as amizades às vezes nos proporcionam. Né? As ditas amizades, né? Que é uma coisa normal do caminho da gente, mas é que aquele dia me deixou inquieto e eu liguei para um letrista, que é meu parceiraço. Cara, tô com um tema assim, assim, assado, não sei o que, arapuca. E ele, capaz, cara. E a gente ficou conversando durante umas 4 horas por telefone. E nisso veio alguns ditos populares, né? Que é em pele de cordeiro, que se esconde o pior lobo. E dentro de outros. E aí ele fez o tema. Eu musiquei ela em menos de 15 minutos, porque quando o tema ele flui, né? Essa ideia flui. Em menos de 15 minutos ela estava pronta. A gente gravou e foi a primeira música, depois de 10 anos compondo, que foi a minha primeira composição minha, que eu sempre interpretei composições de outros parceiros. Sempre fui intérprete e as minhas composições elas não passavam. E aí ela passou no Reponte, assim, que foi para mim a maior realização, assim, que o Reponte é um dos maiores festivais que tem, né? Foi uma grande responsabilidade. E aí ela acabou entrando de última hora no disco, porque acabamos tirando uma música, que ela não ficou prontamente como a gente gostaria, e até como a gente gostaria de deixar a altura daquela música, né? E ela acabou saindo, e aí entrou a Arapuca, pronta. Depois o CD todo gravado, né? Todo pronto, e ela entrou agora pro disco. Aí é claro que tu vai tocar ela agora para nós, né? Vou gravar, vou tocar um pouco dela. Então vamos lá. Quem se faz de mansarrão tenta me fazer de bobo. Sei que em pele de cordeiro que se esconde o pior lobo. Não há limites para a dor, para o instinto da tirania. Mas se a esmola é graúda, o santo aqui desconfia. E quem serve como alerta, vai um conselho de amigo. No grão vistoso do milho é que habita o perigo. É que habita o perigo. Aprendo nas voltas da vida, por isso pouco critico aquele que tira vantagem e se mata pelo próprio bico. E quem se tem por esperto, vez por outro amigo tuca, de tudo tira proveito, se mata numa arapuca. Se mata numa arapuca. O mundo, por ser redondo, oculta mistérios na forma, e todo ataque lançado um dia pra si retorna. Quem tanto apronta pros outros, tendo isso por direito, por fim cai numa armadilha montada bem do seu jeito. Aprendo nas voltas da vida, por isso pouco critico aquele que tira vantagem e se mata pelo próprio bico. E quem se tem por esperto,
vez por outra me cutuca. De tudo tira proveito, se mata no Marapuca. Se mata no Marapuca. É, e quem já não passou por uma dessas, ah, né? Ah, vários, todo mundo. Ah, vou te dar um mate agora. E aí, essas histórias, assim, é onde eu acabo fazendo as minhas composições, né? Eu, da mesma forma que eu tenho letristas que conversaram comigo assim, cara, eu nunca vivi isso e não vou te fazer a letra porque eu vou estar mentindo, né? Da mesma forma que eu já tive várias letras, por exemplo, que falavam de campo, falavam de lidas que eu não vivi, que eu não tive vergonha nenhuma de dizer, olha, tu me desculpa, mas isso não faz parte do que eu faço. Até faço, por questões musicais, técnicas, a gente acaba criando. Mas, por composição, por, de repente, fazer até melhor, poder ter feito melhor, eu não tenho essa capacidade. Sim, não faz parte da tua rotina. Tipo, tu não vivenciasse isso. É, isso é meio complicado. Teve várias letras maravilhosas, assim, que eu recebi e que não fluíram, assim. Claro. São letras lindas, assim, sim. E tu olha... Cara, eu gostaria muito de musicar, mas desculpa... Não te passa, assim. Não quero mentir, né? Sim. Da mesma forma que eu já tive vários nãos, assim. Sim. Né? Então, isso acontece muito com o respeito... com o que se tem com as composições, né? Porque da mesma forma que a gente compõe para outras pessoas escutarem, isso é uma vivência que a gente tem. E as pessoas que escutam a gente se espelham nas vivências que tiveram. Então é uma coisa louca. Se tu não mostra isso como uma verdade, como isso que tu passou, isso é uma coisa que é uma verdade para ti, eu acho que não acaba não tendo esse diálogo entre as pessoas, né? Daí a interpretação. Nome de intérprete. Claro. Né? Por exemplo, essa letra que eu fiz do Nauro foi uma coisa mega nova. Eu nunca peguei um livro e olhei aquela poesia pronta, que não era uma música, ela não era para ser uma música, do livro Andanças Imaginárias, do Nauro. Nauro. E da Sofia, é. Que foi a filha dele também que escreveu. E só que aquela época eu tava precisando de uma letra. Eu não tinha uma letra que me inspirava, ou que eu... Ou não tinha realmente uma letra. Eu acho que eu tinha feito todas as músicas que eu não fico com letra guardada. Eu não fico com letra guardada no computador para um dia que eu precise. Se eu não consigo fazer na hora, ou eu repasso ela, falo pro letrista por respeito, mas eu acho desrespeito deixar ela parada. Engavetada, né? Engavetada, porque vá que um dia, né? Então, quando eu li a poesia... Ela é cheia de quero, né? Quero a poesia que me liberta, quero o que o coração respire, quero andar pelas calçadas de paralelo. Eu me vi eu andando Sim. nas ruas de Pelotas, querendo alguma coisa. E aí transformou ela em uma música. E aí ficou próximo, né? Da tua vivência. Com certeza. Então eu busco essas andanças imaginárias. Nós vamos parar um pouquinho que eu vou mostrar agora, pedir para o Zé com a gente... Eu vou falar um pouquinho desta erva aqui, que é parceira da gente, uma erva buena daquelas. Eu vou mostrar aqui para vocês, vou. Principalmente para as pessoas que têm mercado, supermercado, correaria, mostrar a diversidade, né? Tem essa aqui, que é a erva doce, camomila, carqueja e cidreira. E eu sempre falo, né, que é um... Acredito que seja um mate mais entre prendas, né? Não é querer, não é ser machista, não é. É que geralmente o homem ele gosta da erva mais nativa. E essa aqui é 0% de açúcar, mas você é daquelas que gosta de botar um açúcar, tomar com as amigas assim, uma roda de chimarrão de mate doce. Essa aqui é perfeita. A gente está tomando é a nativa hoje, que é a comum, né? Que é garantido pela Iacuí 180 dias de sabor, dentro, se manter dentro do pacote aqui, né? Da embalagem. A Guaraná e Chá Verde, que principalmente agora, para a praia, né? Porque a gente fala, né, Rodrigo, que a gente vai para a praia, é um calorão, mas o mate a gente está sempre...
sempre tomando, né? Refresca, refresca. É, refresca. E então é guaraná com chá verde. O chá verde, né, segundo os orientais, que é uma erva oriental, ele emagrece, é bom para várias, prevenções. Então, o chá verde com o guaraná. Essa aqui que eu aconselho muito para os distribuidores. Para os distribuidores, não. Nosso distribuidor aqui aconselha, e eu também, porque a gente procura essa erva no supermercado, procura essa erva em correria, e ela é muito difícil de ser encontrada, que é a erva mate a vácuo, que ela é orgânica, é uma erva mate orgânica, que respeita todas as, normas, e tem o EcoCert, tem o certificado, e que é uma erva que preserva o meio ambiente, na época de colheita, de plantação. E essa aqui que é meio unanimidade, né? Que é a erva mate colonial e que ela é moída grossa. Quem gosta, né, diz que é a favorita, ela é moída e ela é bem colonial mesmo, como o próprio nome diz. E a gente agradece muito a parceria da erva mate Acuí, que é uma dos paisanos. E eu vou aproveitar que eu estou em pé aqui, porque a gente também tem que agradecer quem veste a gente, né? Porque ter uma pilcha todo o programa não é fácil, não, né? Quem me veste é a Correria Dima. Vou mostrar aqui para vocês. É muito moderno, vocês devem estar até estranhando. É a frente, né, de um cavalo, a testa aqui, a frente de um cavalo. Ela é aqui, assim, marrom. Ela tem as manguinhas de renda preta e atrás ela é azul. Ela é bem para o verão. E aqui, isso aqui não é uma calça comum. Eu estou vestindo, né, bombachas, bombacha feminina, essa bombacha feminina preta, que não parece, né, uma bombacha feminina. Até se tu quiser mostrar o salto, tu pode voltar ali, Zé. Mostrar lá embaixo, que podem estar estranhando que o meu pé, eu estou de sandália, de salto alto, usada em qualquer lugar, mas tudo evolui, né? Tudo evolui, e ela pode ser usada bombacha, uma bombachinha feminina, com salto alto, passear com ela em qualquer lugar, até porque a pilcha é considerada, né, o traje tradicional do gaúcho, e ele pode ser usado em qualquer lugar. Eu vou aproximar, vou chegar ali no Zé, para mostrar os acessórios, né, para facilitar. Hoje os acessórios também vêm da Correria Dima. E eu vou mais pertinho aí do Zé, para a gente conseguir pegar bem o detalhe. Então vamos mostrar o brinco primeiro, Zé? O brinquinho aqui, que é uma bomba e uma cuia de chimarrão. Ele tem os dois lados aqui, né? Com uma pedrinha aqui de trás. Vamos mostrar aqui, vamos mais pertinho. Aqui. Aqui, ó. É um anel com uma ferradura, também todinho de strass. Aproveito, já fica aí, para mostrar a pulseira. Que também, ó, tem um monte de pingente, ela é adaptável também. Tem o pingente de cavalo, de erva mate, né, de cavalinho, de chimarrão. E os brincos aqui, né, que vocês estão. E eu estou assim um pouquinho suada, né? Não reparem, porque a luz aqui é muito forte. Nosso candeeiro também, de vez em quando, está voando aqui umas borboletinhas, porque as pessoas sabem que no galpão, quando a gente acende a luz do candeeiro, elas vêm na volta, ficam desesperadas, né, atrás, tentando entrar essas borboletas. E aqui não podia ser diferente, né? E então vamos continuar com uma música aqui no Entre Paisanos, com o Rodrigo Madri, que vai tocar para nós o que agora, Rodrigo? É, eu vou tocar uma, voltando aos temas de como as coisas acontecem, uhum, né, e as composições. Tem um livro que eu estava lendo, em parceria com o Rômulo Furtado, e
O nome da música, eu tinha um tema pronto, eu tinha um tema musical pronto e eu não tinha letra, né? E ficou um tempo parado tudo a ideia e aí o Rômulo fez uma letra chamada Folha em Branco, que é cheia de possibilidades, né? Então, antes de tu começar, a gente vai ouvir com maior prazer o Rodrigo. Convida você a continuar aí com a gente, convidar o pessoal, trazer um chimarrão, uma água gelada e trazendo a companheirada aí, que depois que o Rodrigo se apresentar aqui no programa, a gente tem um intervalinho bem curtinho, mas a gente volta com esse programa que tá pra lá de especial. Um amigo, seu violão e o peito aberto a se entregar. Singelas notas em posição e uma canção para me presentear. Dedos que ferem as cordas trocam compassos com toda calma. Fazem voltar sentimentos em cada som, coração e alma. Entre sorrisos, aflição comum em olhar de criança, ao revelar uma relação de extrema confiança. Cai sobre os ombros, pela tarefa, um mundo pesado, qual receber um cheque em branco, sem endosso e assinado. Como pudera eu, pobre poeta, dar em meus versos devida guarida. Cito a melodia por seus acordes, já possui alma e vida. Por isso, paro sozinho, reflito e converso. Será que toda melodia precisa mesmo de um verso? Então, te entrego essa folha em branco, que por valia não necessita de cópia, pois tua melodia, amigo, nasceu com vida própria. Cai sobre os ombros, pela tarefa, um mundo pesado, qual receber um cheque em branco, sem endosso e assinado. Cito a melodia por seus acordes, já possui alma e vida. R$ 200 em compras vale um cupom. Compras no Plano Bis vale o triplo de cupons. Tô podendo viver um Natal dos sonhos. Aproveite, o segundo sorteio é dia 9 de dezembro. A procura de móveis para o seu escritório? Que tal uma dessas cadeiras ultramodernas, coloridas e com material de qualidade? Todas, é claro, com garantia e certificado ABNT.
Modernidade, conforto e qualidade para o seu lugar de trabalho. Inclusive no salão de beleza. Os melhores produtos que vão deixar seus clientes ainda mais satisfeitos. E tudo pelo melhor preço. Monkio Móveis, uma combinação de modernidade, conforto e qualidade à sua espera. Praça Piratino de Almeida 27. Telefone 53-3225-0449. Site monkiomoveis.com.br. Te ligou a TV agora? Te conectou na internet? A gente está ao vivo aqui com o programa Entre Paisanos, tanto pelo canal 20 da TV Cidade pela Blue, quanto pelo site. Isso mesmo, você que está em outra cidade, em outro estado, em outro país, está nos assistindo através do www.tvcidadepelotas.com.br. E a gente aqui da nossa equipe agradece imensamente o carinho, as mensagens, os vídeos que vocês estão mandando. E vamos reforçar que a gente tem um quadro, eu não sei se o Rodrigo sabe, que é o Te Aproxega, Tchê. Se a pessoa tem um flagrante, está no meio do campo, andando, ou de repente passou uma capivara, um capincho, um viadinho, qualquer coisa que seja, uma vaca dando cria, uma égua que a gente já mostrou dando cria, manda para a gente o vídeo, manda para a gente as fotos pelo pelotastvcidade@gmail.com. E quem está aqui ao meu lado hoje é o Rodrigo Madri, que está nos abrilhantando com música de primeira qualidade. Eu queria te agradecer mais uma vez a presença. Ah, eu que agradeço por estar aqui sempre. E o pessoal do Te Aproxega aí tem que ser tudo que for da parte... Da parte gaudéria, né? A gente já conseguiu mostrar uma égua dando cria em pleno campo, dificílimo de pegar se ela tivesse numa cocheira, em alguma coisa assim. Uhum. Esquila, que é a época de esquila, já mandaram. Ah, já tá na época. Né? Então, o pessoal está participando, está gostando, está se vendo. É um intercâmbio, né? É uma via de mão dupla, que nem eu digo. Claro. Porque a televisão é feita disso, né? Da participação de todo mundo. É esse diálogo, né? Porque sem eles ali do outro lado... Não existiríamos. Não tem por que a gente estar aqui, né? Não, exatamente. Não tem. Então e é quando legal. Chega, Rodrigo, para ti, letras? Tu começaste profissionalmente em 2001, é isso? 2001. 2001 que eu comecei a cantar profissionalmente, né? Já cantava em concursos de intérprete, mirim... Mas... E tivesses também já vários prêmios de intérprete, como intérprete, já, em vários festivais, né? Já, alguns foram bem legais, assim. E são esses festivais que são a vitrine de vocês? Eu acredito que sim. Eu acredito que eles são a vitrine para o artista mostrar a sua capacidade através de uma música, né? Porque muitos artistas às vezes vão para um festival com uma, duas músicas no máximo e mostram o seu talento ali, o que estudaram, né? O que podem fazer e a partir daí começar a entrar em contato com o pessoal para mostrar o seu produto completo, né? Uhum. Que eu acho que isso é o mais importante do festival, esse diálogo que as prefeituras e as cidades têm com o seu público, de mostrar vários artistas em apenas um final de semana, e o diálogo também dos artistas chegar com seus materiais para as prefeituras, para, ó, estamos aqui, vamos fazer uma parceria, fazer um show aqui dentro. Eu penso abre assim, portas, eu acho que né? O festival ele abre portas. Ele não é um meio de vida, né? Sim. Tem muitos até que vivem disso e não, sim, não é demérito nenhum. Profissionais. Não é demérito nenhum, tem muitos músicos parceiros aí que vivem só de festivais, né? Conhecem as linhas de cada festival, de cada... Já sabem o que colocar. De cada... O que entra no festival, sim, né? Sim, mas são mega profissionais, assim. Eles vivem dentro de um estúdio. Uhum. Isso é um trabalho de grande valia, né? Eu não vejo assim, até porque... Mas é por uma questão pessoal minha. Eu acho que a música... mas concordo, porque é um...
tu sim, trabalhar pra em estúdio... Sim, para eles ali é um meio de vida, né? É um tipo de... E é muito legal também, é muito legal tu ter essa gama profissional de saber compor várias linhas, porque dependendo de cada festival tu tem que mandar uma linha diferente, tu tem que ser um compositor bom. Sim. O mínimo, né? Sim. Compositor bom e um bom letrista, né? Então, eu acho importante isso. Agora, tem vários também que, assim como eu, não trabalham dentro dessa perspectiva, né? Que não vive, porque, no caso, assim, viver de música aqui em Pelotas, daria? Não. Não, porque, por exemplo, na música gaúcha, hoje em dia, por exemplo, na noite, né? Se a gente vai falar da noite, que o músico... Tem um ou dois recintos que te abrem espaços para uma gama em Pelotas, que é uma cidade universitária, que tem muitos artistas. Né? Então... E muito público. Daí eu não entendo também o porquê não ter mais casas. Né? Que fica que, a dica que... aí, pessoal. É... Fazer mais eventos para a gente mais tocar. Mais eventos, né? mais claro. Casas, porque comporta. Com certeza. Assim como vem vários artistas de outros lugares... Inclusive, já passaram por aqui. Dá um exemplo do Comaceto, do Pedro Terra, né, que são estudantes, caras... vieram para estudar, e daí, então, eles tocam e tudo. Também tem vários que são apaixonados, que vêm de outras cidades, né, e que gostam e que não têm aonde apreciar a música nativista. É, eu comecei no Rincão Nativo, né? Que ainda persiste. Que ainda persiste ainda. E depois teve o Galpão de Ronda, que mudou de lugares várias vezes, até de donos, né, do lugar. E agora festivais tem nossos, nenhum deu certo. Os nossos festivais aqui, né? Charqueada, Sírio. Mas aí a gente, cabe a nossa questão do porquê. Do como fazer. Sinceramente, eu acho que cabe a questão política, né? Pois é. A questão política aí, ela tem que estar envolvida com a cultura, né? E cada vez está menos, né? Não só a Prefeitura de Pelotas, mas o Estado em si está passando, sim, por várias coisas. E a gente tem que ressaltar isso, porque tem muitos artistas aí. Eu, se não fosse o lado da educação, não estaria vivendo hoje da música. E não é uma demagogia dizer, ah, vivo da música. Não, eu vivo da música hoje porque a educação musical me possibilitou trabalhar com isso. Pois é, esse é um grande diferencial que tu tens dos outros artistas. Do tipo, profissionalizasse, tu fizesse duas faculdades, né, e te formasse nisso. Sim. Que é bem diferente da maioria, que vai, porque é um dom, porque veio, então, toca e participa. Tu não, tu tem essa profissionalização, eu acho muito importante isso. É, eu acho que, mas todos buscam, né, se perguntar para hoje para um... Para os caras que eu me espelhei, por exemplo, se perguntar para eles hoje, a profissão deles é a estrada. Né? E a grande diferença é que eu busquei um rumo diferente, abri um outro leque dentro da área da música. Né? Mas gosto da estrada, adoro a estrada. Se eu pudesse, eu também ficaria. Mas não, eu não tive, de repente, a competência de entrar dentro dessa área e me jogar por medo. Da instabilidade de toda essa situação, porque é uma situação muito instável. Não é complicado essa área. Eu vejo amigos que entraram, por exemplo, nesse ramo do festival porque a área, sim, financeira se buscou e se precisou de profissionais que entrassem dentro disso, né? Então a área financeira também ela nos ajuda a colher e se profissionalizar dentro das escolhas que a gente quer, mas também elas nos dificulta, porque a gente acaba tendo que buscar outras formas de ganhar dinheiro. E essa profissionalização que eu te falo é a profissionalização acadêmica até, né? Sim. Que é bem diferente de outros que não fazem esse caminho, né? Ah, sim. Às vezes por falta de oportunidade ou porque não querem. Nesse lado, assim, que quando a tua mãe te puxou a orelha, vai fazer, ela tinha razão. Sim, e várias vezes eu tentei desistir da área acadêmica, porque a área acadêmica ela não compete à música regional. Não. Né? O bacharelado, eu me formei cantando música erudita do primeiro semestre ao último. Naquela época, os de boina que entravam no conservatório não eram bem vistos. Né? Hoje em dia, não. Hoje tem uma liberdade muito grande.
Mas eu tive vários colegas, os de boina, que a gente já era chamado, né? Que não acabaram não terminando o curso. Por exemplo, o caso do Rainer Spohr, foi aqui. Meu colega. É o Michael Paiva, violonista, também entrou na área da música. Tem o Flávio Mendes, também, que está fazendo a licenciatura em música também. Tá. O Leonardo Pinho. Tem o Michael Gonzalez, que também fez o curso e acabou não terminando. Então, o Comaceto está fazendo. O Comaceto está fazendo também. Então, aqui, Negrinho Martins. N músicos nativistas que estão trabalhando e com certeza não tem a área regional gaúcha. Que deveria, né? Que ainda mais que vivemos no Rio Grande do Sul, né? Mas a gente busca também entender outros ramos da música para agregar também ao que a gente quer fazer. Né? Eu acho que isso é importante. Da mesma forma que a gente acaba buscando essas outras N formas, a música gaúcha ela não pode ser engessada e regionalizada e estruturada, estatuada, intacta. Ela tem que mudar, ela tem que crescer, ela tem que ganhar outros ares. Se expandir. Hoje em dia se cria muitas rádios, por exemplo, que se não fosse a internet, elas não viveriam, porque a internet hoje ela tem uma gama mundial e a gente tem que sobressair sobre isso. A gente não pode ficar engessado aqui. Sim. Né? Então, abrir horizontes. Abri da mesma forma que eu busquei o leque do estudo acadêmico, né? Que foi o que eu pude fazer. A gente acaba tendo que buscar outras formas de fazer música, né? E agregar isso à nossa música, porque a nossa música ela é rica, mas também tem muita coisa rica que a gente pode agregar, né? Vamos ouvir mais uma? Vamos ouvir mais uma. Por exemplo, eu peguei uma música que é um clássico da música gaúcha, né? E no disco a gente fez ela com uma característica mais brasileira, com o ritmo do baião. E a milonga ela é muito característica e próxima a essa cultura regional, né? Então, música Estrela Guria. Nossa, lindo! Eu quis contar um segredo de uma estrela faceira, mexendo os cabelos riu, nem olhou nem me ouviu, com seus arreios de nuvens e estribos do vento. Bem longe na escuridão, minha estrela sumiu, vem no clarão da fogueira, no chiar da chaleira. Na água da lua vem, eu sei que não é de ninguém, minha estrela vadia, minha estrela guria, alumia a solidão deste meu coração. Se as cigarras e abelhas que cochicham nos campos falassem do meu amor, poderia saber. E se os grilos da noite e das varandas serenas falassem da minha dor, poderia saber. Vem no clarão da fogueira, no chiar da chaleira, na água da lua vem, e eu sei que não é de ninguém. Minha estrela vadia, minha estrela guria, alumia a solidão deste meu coração. Vem no clarão da fogueira, no chiar da chaleira, na água da lua vem, e eu sei que não é de ninguém. Minha estrela vadia, minha estrela guria, alumia a solidão deste meu coração. Alumia a solidão deste meu coração. Alumia a solidão deste meu coração. Linda essa música, né? Ah, é maravilhosa. Tua interpretação maravilhosa também. Obrigado. Tá? E aí, agora a gente vai chamar um quadro, que é o quadro Fora do Galpão, e que nós vamos mostrar. Tu gosta de cavalo? Bah, gostei. Eu tive cavalo, né? Uhum. Até entrar na faculdade. Até entrar na faculdade, eu tive cavalo.
E o cavalo, assim, é imponente. Para mim, é um dos bichos mais lindos. E parceiro, né? Parceiro. Do gaúcho é o cavalo e o cachorro, né? E a gente vai mostrar, agora eu vou chamar, pedir para o Julinho colocar, não sei se é o Julinho ou é o Paulo, que já está no suíte. Ele é o Thiago Simon Pes, ele é médico veterinário, ele é formado pela UBRA e se formou em 2012, tem mestrado em comportamento animal na Universidade Federal aqui de Pelotas. E ele é tão apaixonado por cavalo que ele sempre buscou a especialização nesse animal. E nesse tempo, assim, há 9 anos, ele já fez 12 cursos de doma e manejo de equinos com as mais variadas técnicas. Então, tem join-up, horsemanship, interação, doma racional, doma indiana, doma baquiana e adestramento. E ele fez esses cursos no Brasil e no exterior. E ele trabalha há 9 anos com essas domas. Ele é aqui de Pelotas. A gente está falando de gente daqui de Pelotas, que está morando em Livramento. E mandou para a gente alguns vídeos desse tipo de doma que a gente vai mostrar agora no quadro Fora do Galpão. E gostaria que você prestasse atenção, porque é uma coisa espetacular. Thank you.
dado tanto, me ha dado el oído, que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martirios, turbinas, ladridos, chubascos, y la voz tan tierna de mi viejo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido. É o que dizer, né? Trata-se bem e se recebe o que a gente quer, né? Um tratamento sem medo, com respeito ao animal. E ele vai tranquilo. E a gente tem hoje muitas pessoas que tratam muito bem os animais, mas também tem muitas pessoas que tratam muito mal. Agradeço imensamente as imagens. E parabenizo o trabalho do Thiago Simon Pez. Assim que ele puder, ele vai estar aqui com a gente, contando mais,
Os contatos estão aparecendo aqui para quem quiser contratá-lo, né? Porque ele faz um trabalho realmente de tirar o chapéu. Parabéns. Gostou? Muito. Nossa. É a grande evolução, né? O que a gente vinha conversando enquanto mostrava as imagens ali, que até a Doma, né? Ela acaba tendo uma evolução gigantesca. As pessoas estudando, por exemplo, ali, um mestrado, né, em comportamento animal. É, isso antigamente, da mesma forma que hoje vem a música de hoje, com a música de antigamente, nunca iam aceitar esse tipo de doma, né? E tem um cara profissional pra caramba aí, estudou, né? Não é só... Veterinário também, veterinário, né? Então, é um cara que conhece, e um bonito trabalho. Lindo, lindo mesmo. E gente da terra, que a gente tem que mostrar. Gente daqui, né? Vamos valorizar. Gente daqui, vamos valorizar. Santo de casa faz milagres, sim. E agora, pra nós, mais uma canção linda. A música que eu vou tocar aqui agora, ela é uma das únicas letras que ficaram na gaveta. É uma letra que ficou na gaveta durante 5 anos. Ela foi feita num festival do Parador Minuano. E é um festival temático, que tu faz um tema num dia e apresenta no outro. E essa letra, ela ficou, eu disse, não, ela é minha, e ela ficou parada. Mas é uma letra lindíssima, né? E eu, não, mas essa letra, um dia eu vou fazer uma música dela. E surgiu, né, que é uma letra do Thiago Suman, chamada Por Romanceiro. Romanceiro, a flor, te canto, desabotoando as presilhas. Minha estrela peregrina, te busco além dos campos. Romanceiro, teus olhos, meu sonho, universo tão completo um do outro, qual presilha e fiador. Se laça o amor no encontro. Tu tens nas mãos o destino. Deste te atino, rumo e suor de todas minhas vontades, de cabrestear a saudade entre o espinho e a flor. De todas minhas vontades, de cabrestear a saudade entre o espinho e a flor. Por romanceiro te dedico, ó flor, desabotoei presilhas da espora bugre e peregrina, velha parceira, além dos campos. Romanceiro, teus olhos, meu sonho, universo tão completo um do outro, qual presilha e fiador. Se laça o amor num encontro. Tu tens nas mãos o destino. Deste te atino, rumo e suor de todas minhas vontades, de cabrestear a saudade entre o espinho e a flor.
tu tens nas mãos o destino. Deste-te a ti no rumo e suor de todas as minhas vontades, de cabrestear a saudade entre o espinho e a flor. Chega a sair assim, né? Sair do ar, ficar pensando e enxerga a diferença é a interpretação, né? A gente enxerga que tu canta. Ah, que coisa boa. Tá? É, essa letra, ela ficou, como eu disse, né? É uma das únicas letras que ficaram engavetadas. Valeu a pena. Valeu, vá! Valeu a pena dela. Porque não era hora. É, não era não hora. Não era hora. A gente tá caminhando pro final do programa. Agradece você aí do outro lado, do Pampa gaúcho, de outros estados, de outros países. E vamos terminar, é claro, com uma música do nosso paisano de hoje, que é o Rodrigo Madri. E você sabe que a gente tem um outro encontro no próximo programa e a gente vai estar aqui te esperando. Ao passo que a tarde passa, a estrada do tempo estreita, com marcas finais de rastros, num trote bem compassado, cessou o viver do hoje pra dar cancela ao passado. Ainda ontem rebuscadas me vieram visões antigas do rancho e dos ancestrais, marcando qual ferro em brasa a alma e os pensamentos que ronda a volta das casas. Portal pra mais de uma vida, as velhas fotografias revelam sua serventia, trazendo a vida na memória, que bem além da matéria, timbram passado e história. A vida sustenta o gosto, não somente a quem tem alma. Na imagem do pastoreio, que avista além das retinas, na moldura do galpão, a bela cena sulina. Apeia dessas andanças, ao roncar do último mate, alça pro gancho lembranças, percebe-se em si mesmado que o presente é um tento da trança do seu passado. Junto à parede do rancho, limita o cerrar da cancela. É o entardecer da barbela refletida num potreiro. E quem te vê, piqueteiro, apenas pra repontar,
sequer se importa em voltar a reviver velhos momentos, possui a alma mais pobre, sem discernir sentimentos. A peia dessas andanças, ao roncar do último mate, alça para um gancho lembranças. Percebe-se em si mesmado que o presente é um tento da trança do seu passado.